Obrigada, senhor presidente. Cumprimento a todos os nossos convidados que vêm participar dessa primeira audiência pública tão importante para o Brasil. E ser bastante objetiva, senhor presidente. Embora muitos detalhes foram aqui ditos que eu gostaria de debater, mas não vai faltar oportunidade. Mas eu gostaria de começar pela citação da Constituição. E esse já é um debate antigo. Eu estou nesse debate há praticamente 7 anos, desde que coloquei os pés no Senado, essa questão do porto privado e as cargas próprias e de terceiro. E eu escuto sempre o mesmo argumento, e em que pese eu tenha sempre falado a outra versão, mas ainda insistem em repetir esse artigo da Constituição, sem considerar o mais importante no caso. Quando o senhor cita o artigo 175 da Constituição, eu sou obrigada, claro, e todos nós, a concordar com o senhor. O artigo 175 da Constituição, ele disse com muita clareza: incumbe ao poder público, na forma da lei, diretamente ou sob regime de concessão ou permissão, sempre através de licitação. Então, eu só gostaria de lembrar que esse artigo diz concessão ou permissão. Aí preciso de licitação. Por quê? Óbvio, porque o terreno, a área, é pública. Eu não posso autorizar alguém funcionar numa terra pública, apenas em terra privada. Então, está ok. Tudo que é licitado, inclusive todos os portos que foram privatizados, eram áreas públicas, por isso tiveram que se submeter a uma licitação. Agora, vamos à autorização, que é o capítulo que eu repito há 6 anos aqui, mas nunca me canso. Artigo 21 da mesma Constituição que nós todos defendemos tanto. Artigo 21, o inciso 12. Compete, o caput, compete à União explorar diretamente ou mediante autorização, concessão ou permissão de serviços de radiodifusão, de telecomunicações, energia elétrica, navegação aérea, serviço de transporte ferroviário, serviço de transporte rodoviário, portos marítimos, fluviais e lacustres. Então, eu gostaria que incluísse na sua palestra, por favor, se o senhor assim entender, o artigo 21, o inciso 12 da Constituição, que não trata mais apenas da concessão ou permissão, mas da autorização, porque o terreno é meu, o terreno é privado, eu só posso autorizar, eu não posso licitar em terra alheia. Por isso, a Constituição abre esta oportunidade para que o governo autorize não só portos, não só os portos, mas tudo o que eu disse aqui. Vou dar um exemplo. As PCHs, as pequenas usinas hidrelétricas, que, se não me engano, são menos de 30 ou 40 kVAs, todas são autorizadas, porque o cidadão entra na agência reguladora e pede a sua autorização para explorar uma PCH na sua fazenda ou na fazenda de alguém. Ele recebe uma autorização. Ninguém vai licitar a área que é dele. Então, eu quero deixar aqui esse exemplo também no setor elétrico. Com relação, senhor presidente, a todos os serviços públicos do país, essa casa que aprovou, nós temos uma agência de regulação para todas as atividades. Por que que para o setor portuário nós vamos nos submeter às docas e essas administrações estaduais que são conflitantes no que diz respeito às regras e às normas, aos impostos? Que, me desculpe, segundo a pesquisa da CNT, que o presidente é o senador Clésio Andrade, agora de 2012, não são 7 tributos, são 24 tributos, a não ser que a pesquisa tenha cometido um equívoco. 24 tributos se paga hoje dentro de um porto organizado. Quando vocês falam, quando vocês mencionam a redução da receita pública, eu acho que é o que menos interessa a essa casa e ao Brasil. São as receitas públicas, são manter a carga tributária, manter a arrecadação, porque quando os preços dos produtos são pautados em Chicago, Nova York, Tóquio, Xangai, ninguém quer saber do custo brasileiro, não. Todo mundo pauta produto internacional, é baseado em mercado.
Então, quanto mais tributos nós tivermos, mais fora do mercado nós estaremos. Então, eu, pessoalmente, com a arrecadação do setor público, é o que menos me interessa nesse caso. O que é importante aqui é fazer com que o Brasil seja competitivo. E eu gostaria apenas de dizer que, com todo respeito aos argumentos de todos, nós vivemos na democracia, todo mundo tem os seus argumentos e todos são legítimos, um me basta. Existe um ranking internacional respeitado no mundo inteiro. O Brasil, de 142 países, é o 132º em ineficiência e ruindade. Isso precisa ser mudado. Não estou dizendo com isso que os ógmos é o Cristo da hora, não estou dizendo que são os empresários, é um conjunto de ineficiência que faz o Brasil ser o 132º lugar. Nós vamos optar por manter esse marco regulatório e essa ineficiência? Uma conta é simples. O Brasil, a movimentação de contêineres tem crescido 12,5%. Com a crise dos dois últimos anos, esse crescimento baixou para 10,5%. Então, a conta é uma regra de três que nós aprendemos no ginásio. Se nós continuarmos crescendo nos próximos anos a 10,5% ao ano, nós precisamos de um outro Brasil portuário. Então, eu não entendo como é que as duas situações são excludentes. Ao contrário, quando a presidente da República anunciou essa MP, veio junto com a MP 9 bilhões de investimentos nos próximos 10 anos. Isso é porque nós precisamos dos portos públicos e mais o dobro de porto privado nos próximos 7 anos. Só quero lembrar aos colegas que uma licença ambiental de um porto leva 4 anos para se tirar e para construir mais 3. Olha o risco que nós estamos correndo com a falta de investimentos. Alguém pode dizer o seguinte, por que é que o mundo inteiro, a Europa, tem porto público? Eu confesso a vocês que seria a minha preferência e de todos os empresários inteligentes do país. É eu comprar um apartamento num condomínio, a hora que ele ficar pronto eu entrar para dentro, compro os móveis, mobilo minha casa e estou feliz. Agora, infelizmente, o Tesouro Brasileiro não tem recursos para fazer a infraestrutura dos portos públicos. Por isso, nós precisamos contar com os portos privados e com o investimento privado para os novos portos. Porque também o empresário preferiria mil vezes chegar num porto prontinho pelo governo e entrar para dentro do seu terminal e fazer a sua superestrutura, que são os móveis da casa. Mas, infelizmente, nós não temos recursos para isso. Há mais ou menos 5 anos atrás, o PAC 1 colocou, o PAC ainda no governo anterior, colocou 2,5 bilhões para investimentos nos portos nos próximos 4 anos, desde então. Naquela época, nós tínhamos 18 bilhões de interesse em investimento em portos e esse decreto maldito, que a medida provisória vem derrubar, solucionou toda essa questão. Mas como acabou o meu tempo, eu gostaria de fazer uma pergunta. Mais uma pergunta com riqueza de detalhes, senhor presidente, que eu tenho muita curiosidade. Qualquer um pode responder, dos três, são todos capazes de responder, ou pode responder os três. Eu quero saber como é que funciona o ógmo da hora que eu paro meu navio no porto para carregar ou descarregar. Como é que é feito isso? Como é que é o processo? Start. O que acontece nessa hora quando o meu porto para, quando o meu navio para descarregar ou para carregar? Eu quero o trâmite todo. E quero lembrar aqui que não há diferença de valores salariais entre ógmo e seletista. Essa não é a questão. A questão é a forma, as pesquisas mostram, inclusive a última pesquisa feita pelo BNDES, com muita precisão e clareza, que o sistema traz ineficiência. A medida provisória mantém o direito? Mantém o direito. Cabe ao Congresso decidir o que vai fazer ou não com o direito. Para mim, não tem nenhuma questão entrar nesse mérito nesse momento. Agora, transferir para o privado um sistema de ógmo que foi feito em 93, transferir para um sistema privado a escolha dos seus trabalhadores, presidente, é o mesmo que nós dissermos para todos os senadores que os funcionários dos seus gabinetes a partir de agora serão escolhidos por um ógmo, por um órgão gestor de mão de obra. Eu quero saber qual é o senador da República que ia aceitar a escolha do seu CEO, dos seus diretores das suas empresas, dos seus funcionários do seu gabinete, da doméstica da sua casa, do seu motorista, indicado por alguém que não seja você. Você é privado. O empreendimento é seu.
Então, essas questões precisam ficar bastante claras, que não existe uma perseguição contra o trabalhador. Quanto mais eficiente uma empresa, melhor ganham os trabalhadores. Mais fortificados serão, mais os salários serão sustentáveis. Ninguém está aqui trabalhando contra ninguém. Nós estamos trabalhando a favor do Brasil. Ninguém vai trabalhar contra uma força de trabalho que ajuda o país, que movimenta os portos. Agora, nós estamos falando de mercado internacional, nós estamos falando de competitividade. Os portos do mundo são praticamente desonerados, justamente pela concorrência. Nós estamos a um dia da China, que está comprando tudo da Austrália, que está ali embaixo, porque está pertinho. Nós não conseguimos vender carne de porco, carne de frango, leite, não conseguimos vender nada pela distância. Então, o que nós temos que fazer? Diminuir as nossas ineficiências para ficarmos competitivos e alcançar mercados lá fora. Porque é essa ampliação de produtos e de venda e de produção que vai gerar mais emprego e mais salário para os trabalhadores. Senhor presidente, muito obrigado. Primeiro, senhor presidente, eu gostaria de dizer ao deputado Paulo da Força que, na verdade, ele deve estar me ouvindo pouco, e eu até entendo, porque não é muito nada interessante o que eu digo sempre, que a ineficiência dos portos, eu nunca disse que é exclusivamente o OGMO. Eu nunca disse que é exclusivamente os empresários. Muito ao contrário. Paralela à SMP, nós estamos trabalhando, as confederações, junto ao governo, o porto 24 horas, reduzir as tarifas, otimizar e desburocratizar os 30 órgãos que tem lá dentro, que são públicos. A ineficiência é global e geral, ainda por falta de competitividade, porque Santos e Paranaguá estão acima da sua capacidade em muitos meses do ano, precisando de diluir essa carga para outros portos para evitar a fila. Nós sabemos muito bem dos problemas de retroárea e de expansão que esses portos mais antigos têm, que não serão solucionados tão cedo. Dizer que carga e descarga dos portos do Brasil estão iguais ao do mundo, desculpa, mas os números internacionais não são esses. O mundo inteiro leva de 1 a 2 dias o tempo médio para a carga ser liberada. No Brasil é de 4 a 5 dias. 4 a 5 dias para que isso aconteça. Senhor presidente, eu gostaria... Ao silêncio. Eu gostaria de ter... Nós estamos recebendo os senhores e as senhoras com toda gentileza, mas por gentileza, vamos manter a boa educação, a boa condução dos trabalhos. Senador, e eu repito, senhor presidente, que eu não estou dizendo aqui que esse tempo médio levado é moleza de trabalhador, absolutamente. É a burocracia do porto, é a ineficiência geral, é uma porção de coisas que acontece no porto e que nós precisamos modernizar. Então, senhor presidente, agora, isonomia, claro que nós precisamos de isonomia. Agora, não podemos nivelar o Brasil por baixo. Nós não podemos fazer com que os novos tenham alto custo para se igualar aos atuais. Aí, faça-me um favor. Não podemos pedir isso ao Brasil. Muito obrigado. A palavra, à senadora Cátia Abreu, por 5 minutos. Senhor presidente, nenhum senador da República, nenhum deputado federal, nenhum cidadão brasileiro é obrigado a estar onde não quer. O direito e o livre-arbítrio de ir e vir. Portanto, eu vim aqui a essa comissão hoje totalmente despida de qualquer preconceito ou vontade de guerrear. Eu vim aqui discutir. Eu podia ter ficado no meu gabinete, assistindo pela televisão, anotando as questões, seria tão mais cômodo, né? Mas... eu gosto de participar, senhor presidente. Eu gosto de estar debatendo civilizadamente. Falo com ênfase, mas não agrido como tentar me agredir aqui. Mas, para quem já enfrentou dureza na vida, para quem já ajudou a derrubar um CPMF, para quem já ajudou a votar um Código Florestal depois de 20 anos, senhor presidente, não é meia dúzia de gritos que vão me constranger. Eu poderia, inclusive, trazer para cá 1.000 produtores, 2.000, como já trouxe 25 mil aqui nessa praça um dia desses. Então, eu não vou fazer isso com essas pessoas que estão trabalhando lá no campo. E o mesmo convite que me fazem para o porto, eu faço para ir lá no interior do Brasil, nas lavouras, na pecuária, na fruticultura, o quanto também os patrões, produtores rurais e trabalhadores sofrem com o ônus do porto, porque 80% do nosso fertilizante é importado. E todas as horas de demurra, de hora parada, vai cair na cabeça desses que estão lá no centro do Brasil.
Então, eu repito e digo e reitero que eu não estou aqui para atacar o OGMO. A emenda que tem nessa casa para extinguir o OGMO não é minha, senhor Eduardo. Essa emenda não é minha. Agora, poderá ser. Poderá ser. Poderá ser minha de muitos aqui. Depende do nível de conversa, depende do nível de diálogo aqui. Porque nós temos força... Não, senhor. Espera um minutinho, senhor presidente. Silêncio. Senhor presidente. Senhor presidente, é democracia só do lado do trabalhador? Não. É democracia aqui para todo mundo. Claro. E como disse Armando Monteiro, defender trabalhador não é reserva de mercado de ninguém. Esse mundo no Brasil acabou. Defender trabalhador, defender meio ambiente, não tem segmentação, senhor presidente. Não, senhor. Segundo, eu não estou aqui para lhe responder perguntas. Eu não estou aqui para lhe responder perguntas. Eu acho que está havendo uma inversão. Eu que estou aqui para lhe perguntar. Esta é a função da audiência pública. E eu te perguntei com toda a educação e, aliás, não tive resposta da minha única pergunta que fiz. A tentativa do doutor do Ministério Público, que eu não estou vendo o seu nome daqui, que eu não enxergo. Não, doutor Maurício, desculpa. O senhor tentou me responder, mas eu não saio satisfeita, mas também não quero mais a resposta. Eu vou procurar em outros caminhos a resposta que eu preciso ter. Quando cita que o BNDES fez um estudo, como o senhor Hilton aqui citou muito bem, ele só esqueceu de citar que esse mesmo BNDES, com esse estudo que está na mão dele, recomenda um período de transição para acabar o OGMO. O senhor esqueceu de dizer isso. O mesmo BNDES sugere que o OGMO acabe, que tem um período de transição. Então, não adianta querer bruxas e querer arrumar aqui Judas para poder ser atacado. Isso é uma opinião nacional, não é contra o OGMO, gente. Quantas vezes eu poderia repetir isso? É contra a ineficiência geral das estradas, da falta de ferrovia, da ausência de hidrovia e portos. É mais uma coisa que o Brasil precisa superar. Eu não preciso dizer para ninguém aqui quanto é que o país cresceu esse ano. Ou nós vamos ficar de braços cruzados esperando acontecer o quê? O mundo acabar. O ano que vem nós crescemos esse ano o quê? Menos dois? Nós precisamos fazer alguma coisa. O governo, eu tenho que reconhecer, está tentando licitar e privatizar as ferrovias para ter investimento público, está tentando nas hidrovias, nas reclusas do país, está tentando nas rodovias e também nos portos. Nós ficamos 10 anos, patrões e trabalhadores, nos últimos 10, quantas vezes eu vi as centrais dos trabalhadores dizer que o Brasil precisa de competitividade para manter o emprego? A hora que tem uma ação do governo em prol nessa direção, nós vamos ser contrário? Nós precisamos achar jeito de aprovar as coisas. Na ignorância não vai, gente. Não foi assim que nós aprovamos o Código Florestal aqui. Foi no debate e no voto, com mais de 400 votos a favor. Tem que arrumar voto para ganhar aqui dentro e só ganha voto aqui é com diálogo democrático, ameno. Vamos achar caminhos para que nós possamos chegar ao entendimento. Que esse debate vai durar 60 dias e nossa vida vai continuar. Então, nós temos 60 dias para resolver os nossos problemas e as nossas diferenças sem ofensa aqui, meu senhor. Eu não tenho obrigação de defender quem o senhor me manda, não. Eu tenho a responsabilidade com os meus eleitores do meu estado e do meu Brasil, e não com o senhor. E eu não ofendi o senhor, não. E se o seu Paulinho pode defender os trabalhadores, por que que cada um aqui não pode ter sua defesa, como disse Armando Monteiro? Então, não adianta vir aqui com essa altivez, porque tem uma Clark admirando e aplaudindo. Isso aqui não tem efeito nenhum, amigo. Não tem efeito nenhum. Se tivesse, aqui estava cheio dos meus também. Então, isso não adianta. Ataque, senhor presidente. Ataque só vai dificultar as coisas, deputado. Só vai dificultar as coisas. Eu vim aqui com a melhor das boas intenções. Eu tenho certeza que ninguém está interessado nas minhas boas intenções, mas interessa a mim as minhas boas intenções e a minha consciência. Eu vim aqui para isso, repito. Podia não ter vindo, se quisesse. Está encerrada a presente...